Saudações, eu sou o professor Emerson Cassiano e, gente, ó, com essa chuva que está começando a cair em muitos lugares, os fungos começam a aparecer. E os fungos são os maiores vilões das rosas do deserto, tá bom? Então você vai aprender nesse vídeo aqui a como usar um produto aí barato e simples para combater os fungos e impedir que as suas plantas morram. Isso mesmo, quer saber o que é? Fica ligado nesse vídeo até o final. Se você está chegando agora, é novo aqui no canal, não deixe de clicar no botão de se inscrever, se inscreve no canal e marca o sininho para o YouTube sempre notificar quando publicarmos novos vídeos por aqui. E se você gosta dos conteúdos que são produzidos aqui, você pode se tornar membro do canal clicando no botão de seja membro que está aqui embaixo. Gente, olha, período de chuva chegando, eu acho ótimo, tá? Porque alivia o calor. A gente tem menos trabalho com as rosas do deserto porque a gente não precisa estar regando. A gente não pode fazer poda, não pode fazer polinização, germinar semente, enxerto, nada disso pode ser feito no período chuvoso, tá? Mas com a chuva chega o perigo dos fungos. Os fungos podem causar diversos problemas, desde lesões nas folhas, nos ramos, no cáudex e a podridão de raiz que mata a rosa deserto, tá? Então, nesse período aí, eu sempre recomendo você utilizar um produto aí que possa matar os fungos, que é o que a gente chama de fungicida. Tá? Então, período chuvoso, está chovendo todo dia, eu uso fungicida aí uma vez por semana. Tá? Dependendo do fungicida, eu uso uma vez por semana para estar prevenindo e controlando a população de fungos. Porque quando baixa a temperatura e você tem umidade disponível constantemente no ambiente, é disso que o fungo gosta. E aí começa a se desenvolver. E ele vai se alimentar aí das raízes da sua planta mais cedo ou mais tarde se o substrato está prendendo água ou se tem muita matéria orgânica nesse substrato, tá? Então é bom dosar isso, tanto a questão da água, a drenagem do substrato, como a quantidade de matéria orgânica. Não é interessante muita matéria orgânica no substrato das suas plantas, tá bom? Em termos de fungicida, eu sempre recomendo um que é muito simples de usar. O pessoal comenta que tem muitos benefícios, né? Muitos resultados positivos e é muito legal, então sempre trago aqui e reforço o uso da água oxigenada, tá? Então a água oxigenada volume 10 você pode estar usando aí, e isso não somente nas suas rosas do deserto, você vai estar usando aí em todas as suas plantas. Você tem outras plantas aí, nesse período de chuva é interessante que você utilize a solução de água oxigenada aí nas suas plantas para evitar problemas com fungos. Isso não sou eu que estou dizendo apenas, tá? Existem diversos artigos científicos publicados que demonstram a eficácia da água oxigenada como um fungicida aí, principalmente para uso nas plantas. E a grande vantagem, gente, é que ela não é tóxica nem para suas plantas, nem para você, tá? Então ela não vai trazer prejuízo à sua saúde. Isso é muito bom. Outra vantagem é que ela é muito barata, você encontra aí em qualquer farmácia e é fácil acesso. A água oxigenada, ela vai estar impedindo o desenvolvimento dos fungos aí nas suas plantas, no substrato. Então você pode estar borrifando aí nas suas plantas a solução, ou pode também utilizar na água da rega. Então uma vez por semana, ali, se você for regar suas plantas, você coloca um pouco de água oxigenada para estar ali regando as suas plantas e controlando a população de fungos. E a receita para você utilizar a água oxigenada volume 10 nas suas plantas aí é muito simples, tá? Olha aqui, essa colher aqui que todo mundo tem em casa, uma colher de sopa, na verdade são 4 colheres de sopa de água oxigenada volume 10, tá? Essa aqui, ó, volume 10, água oxigenada volume 10, 4 colheres dela em 1 litro de água, tá? Então você vai borrifar aí nas suas plantas uma vez por semana, borrifa em todos, pode borrifar nas flores, professor? Pode, nas folhas, no substrato, borrifa na planta
toda, porque onde ela pegar, o fungo ele não vai conseguir se estabelecer ou vai morrer. Tá? Então você vai ter aí um controle dos fungos e a taxa de podridão de raiz nas suas plantas vai diminuir muito. Tá? Então se você começar a usar essa solução aí, você vai ter melhoras na frequência que você tem problema de podridão. Os fungos eles não vão ter condições de se desenvolver. Algumas outras pragas, como cochonilhas, também não vão conseguir se estabelecer nas suas plantas, porque você vai estar usando esse produto aqui, que ajuda demais aí no seu cultivo. Tá gostando do vídeo? Então já deixa o like, curte, que você ajuda demais aqui o canal. A água oxigenada ela não auxilia somente para você aí prevenir o ataque de fungos nas suas plantas, não, tá? Se você fez poda aí nas suas plantas e quer enraizar os galhos resultantes das podas, se você regar ali a areia onde você vai fazer o enraizamento com a água, a solução de água oxigenada, você vai aumentar muito as chances desse enraizamento dar certo. A água oxigenada ela cria um ambiente ali favorável para o enraizamento dos galhos, tá? Então é mais uma vantagem de você usar esse produto aí. Então quem cultiva rosa de deserto tem que ter água oxigenada aí na sua casa. Tá esperando o quê? Vai lá, prepara a solução de água oxigenada volume 10, 4 colheres de sopa e 1 litro de água, borrifa nas suas plantas, depois de um tempo você volta aqui e comenta aqui o resultado que você teve, tá bom? Vou gostar de saber. E é isso, eu espero que esse vídeo tenha sido útil para você. Não deixe de curtir e compartilhar à vontade, tá? Me segue no Instagram que está aqui embaixo também. E a gente se vê no próximo vídeo. Um forte abraço. Tchau, tchau.